Tá uma noite tão fria. Será que eu poderia com vocês esquentar? Posso? Você está sabendo que prenderam um tal de Jesus? Ele me parecia ser um homem tão bom. Por que será que o prenderam? Este é o homem que estava com o tal de Jesus. Mulher, eu nem o conheço. Sim, é um deles. Não, não sou. Nem sei do que está falando. Eu não conheço. Esse homem estava com ele. Pois é, um galileu. Meu amigo, não sei o que vocês querem dizer. Não conheço este homem. Nunca ouvi. Eu juro. Não conheço. Vai pegando as folhas. Desce e remove. Desce. Eu fraquejei. Neste momento, Pedro chora por ter negado Jesus. Como vocês viram, Pedro era tão forte, tão valente, mas também fraquejou. E nós, o que faríamos numa situação desta? Mas Pedro não parou o seu trabalho por causa disso. Deu volta por cima e se tornou, por meio da fé e amor, a nossa igreja, a pedra fundamental, o alicerce, a base da nossa igreja. Demonstrou a todos nós que nós é a força da vontade, a força supera tudo. Vamos tentar, nesta vida, ser um pouquinho de Jesus. Profetizar.
não leva ninguém a pescar. É o barco de João e Tiago que partiram pra não mais voltar. Quantas vezes em tempos sombrios, enfrentando os perigos do mar, barco e redes faltaram vazios, mas os dois precisavam pescar. De repente aparece Jesus, pouco a pouco se acende uma luz. É preciso pescar diferente, que o povo já sente que o tempo chegou. E partiram sem mesmo pensar nos perigos de profetizar. Há um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia. Os barcos deixados na praia, entre eles o meu deve estar. Era o barco dos sonhos que eu tinha, mas eu nunca deixei de sonhar. Quantas vezes entrei em perigo, no meu barco de sonho a singrar. Jesus Cristo remava comigo, Jesus a remar. De repente envolve uma luz, eu entrego meu leme a Jesus. É preciso pescar diferente, que o povo já sente que o tempo chegou. E partiram pra onde ele quis, tenho cruzes, mas vivo feliz. Um barco esquecido na praia. Eu agora queria apresentar a vocês todo o pessoal que trabalhou nessa encenação. É gente nossa aqui, do nosso bairro, gente igual a nós mesmos. Os quatro primeiros que se apresentaram aqui, o grupinho, são representaram os escribas. É o senhor Yolando, José Siqueira, José dos Santos Gonçalves, Valdivino. O Judas foi representado pelo Natalino. O Pedro foi representado pelo Pedro Pinto de Gomes. O Tiago foi representado por Mamute, o nosso festeiro. João, apóstolo João, pelo José Henrique. Os demais apóstolos foram representados pelo senhor Antônio, Júlio e o senhor Manuel. As duas criadas que reconheceram o Pedro que estava com Jesus, a Zilda e a Arlete. Os dois soldados que prenderam Jesus, o Lázaro e o Joaquim. E o mais importante da representação, Jesus, foi representado por Rubens. Olha, uma salva de palmas para todos. Vamos lá, gente.